Ô, Mabel, está fazendo o que aí? Oh, meu Deus do céu, Gugu, tu vai deitar aí. Tá ventando muito. Venha para dentro de casa, filho. Vamos, venha, Gugu. Bora, nego. Venha, Gugu. Vamos, Gugu. Tá vendo como ele é obediente, Watson? Ô, Gugu, bora. Vem, nego. Vamos. Oh, bora, Gugu. Vamos, Gugu. Vem. Bora, Gugu. Tá me fazendo passar vergonha, Gugu. Venha, nego. Entra dentro de casa. Vamos. Venha, Gugu. Venha, Gugu. Venha, nego. Entra, Gugu. Olha o outro. Não gosta de se aparecer. Gente, o SBT exibirá sua retrospectiva 2024, dia 23 de dezembro, às 22h30, ou seja, 10h30 da noite, com a apresentação de César Filho. O programa abordará a morte de Silvio Santos, as enchentes no Rio Grande do Sul e as eleições americanas. A produção já está em andamento, Folha de São Paulo. Ah, eu só acho que eles deveriam adiar pelo menos uma semana, né? Assim, né? Tipo, dia 23 ainda tem muita coisa que pode acontecer, né? Enfim, ano passado acho que foi a retrospectiva com o Marcelo e a Márcia, não foi que eu falei aqui? Não tinha Folha de São Paulo. Agora vai ficar as duas minhas filhas aí, é? Ele estradinho. Olha, espia. São irmãos, Vats, eles se amam. Que foi, Gugu? Vai brincar com seu irmão, vai? Hein, Gugu? Quer ver ele estrado dar um pinote? Eu não falei, espi. O Gugu está ali nas flores, olha ele ali, ó. Ele está nas flores, filho. Vai ali nas flores. Isso, filho. Vai, filho. Mas pronta, viu, Watson?